Amigos e amigas, telespectadores da Nova TV, está começando mais um plantão no município de Nova Friburgo. Vem chegando. Notícias do nosso rei das redes sociais, Rodrigo Risso, em parceria com a Nova TV. Nova Friburgo vem sendo, das três cidades da região serrana, a que mais sofre com a pandemia do Covid-19. Isso porque nós já chegamos a 2 óbitos, é bem verdade, que necessita da confirmação do laboratório do estado de referência, mas o cenário já demonstra que Nova Friburgo é a cidade que vem sofrendo mais com a pandemia do Covid-19, uma vez que temos 2 óbitos, Teresópolis nenhum e Petrópolis tem apenas 1. Friburgo tem o dobro, tem 2. Diante deste cenário, naturalmente o protocolo científico é que Nova Friburgo deve se preparar para um grande índice de contaminação referente à pandemia. Nisso, há obrigatoriedade, como em outras cidades, a instalação do hospital de campanha, que foi escolhido no ginásio do SESI, em 2 pedras, ao lado do antigo CIEP Glauber Rocha. Como é ano de eleição, políticos disputam a paternidade do hospital de campanha, né? Tivemos a mesma situação da utilização política do hospital do câncer, né? Que até hoje nunca saiu. Se fosse a força política para a implantação do hospital de campanha, com certeza o Hospital do Câncer já estava funcionando há muito tempo em Nova Friburgo. Na verdade, é um protocolo científico seguindo recomendações com base na ciência e não na política. De qualquer forma, a polêmica está aí, você vai ouvir os 2 lados, as 2 manifestações nas redes sociais. Primeiro do prefeito Renato Bravo, que diz que ele é o pai do hospital de campanha. E depois vocês vão ouvir o deputado Sérgio Lobac, que diz que isso é coisa do governador, que o hospital de campanha vem para Friburgo por causa dele. Vamos então acompanhar a politização do hospital de campanha. Nós fizemos as tratativas com a Secretaria Municipal, entre a Secretaria Municipal de Nova Friburgo e a Secretaria Estadual de Saúde, para que nós pudéssemos ter aqui o hospital de campanha. Fizemos o contato com a secretária Edmar, o nosso querido secretário Marcelo Brown participou, e nós fizemos então uma solicitação e uma indicação dizendo que o local ideal para que pudéssemos fazer aqui o hospital de campanha seria no ginásio do SESI em Jardim Ouro Preto, em Conselheiro Paulino. Fomos lá com a nossa equipe da Secretaria Municipal de Saúde, onde os técnicos aprovaram o local e que confirmou a nossa indicação, para que a gente possa fazer lá o hospital de campanha e fazer o atendimento às pessoas que precisarem. Quero agradecer ao Dr. Edmar Santos, nosso secretário estadual de saúde, atendendo a solicitação nossa, enviou hoje pela manhã aqui o engenheiro Dr. João Luiz Reis, que ele está analisando tecnicamente o local mais adequado para que o estado possa montar um hospital de campanha para atender Nova Friburgo e toda a nossa região. E a nossa preocupação é que nós podemos ter também esse equipamento, que nós possamos ter esse equipamento, melhor dizendo, para atender Nova Friburgo e a nossa região. Agradecer ao governador Wilson Witzel e ao doutor Edmar e principalmente ao doutor João. Com a palavra, a população de Nova Friburgo que vai se manifestar a respeito dessa politização. Lembramos ao telespectador que o nosso telefone é o 2522-9058, nosso WhatsApp é o 999-090701, nosso portal está aí, basta você acessar.